João, a conversa está ótima, mas penso que está na hora de voltares à capelinha das aparições. Está na hora de iniciares a tua transformação numa nova pessoa. Só depende de ti. As vozes que dizes ouvir são um chamamento de Deus perante os teus anseios e ansiedades. Aproveita esta oportunidade que Deus te dá agora. Podes vir a ter outras, mas pode ser tarde. Muitas pessoas adiam a oportunidade de se reunir com o Criador, pois têm medo de se expor perante Ele. Não tenhas esse receio. Sê tu mesmo, com os teus defeitos, as tuas carências, as tuas ansiedades e as tuas alegrias. Deus também gosta de pessoas alegres.